vendo, você tá ótima. Você tá malhando? Tô. Ah, por que eu tô te olhando? Parece assim que você ganhou... massa muscular? Não, não diria isso. Eu diria uns quilinhos. Quilinhos? Ah, mas você continua linda, Tats. Tats, cara, que garota gigante. Cara, ela é manejanta, sabia? Ali falsa, mas tem dentes pra todo mundo. Mas no fundo é maior cobra. Venenosa, mostrar pros meninos. Ali, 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 desfilando no meio do campo de futebol. E usando um top. Peraí, que top? Aquilo ali é uma saia. Conversando com todos eles, Pedro, Tuca, Daniel Lima, Daniel Ferreira, não quer saber. O que cai na rede pra ela é peixe. E se não cai, ela empurra. Tats, eu acho você tão fofinha. Tô louca pra ser sua amiga. É, né? É, vamos combinar de sair? Ah, aproveita e leva aquele seu namoradinho. Não, não é por nada não, é só pra zoar. Veneno. Você é uma pessoa muito transparente. Isso, agora você disse tudo, Tati. Eu sou super transparente. Eu sou tão transparente quanto... Quanto seu biquíni? Ah, frio. Saiu sem querer. É pior do que cobre cascavel. Tipo assim, ela meio que me provocou, né? Bruxo. Venenosa, minha esperança é que um dia ela morda a língua, amor. Creio.